Transformei minha dor em minha armadura. A serpente negra sabia bem onde ir. Kainana sabia os segredos da floresta. Rastejou até um poço velho, ali entrou e foi até o fundo. Lá encontrou um túnel quilométrico que dava até o fundo de um lago. Dali Kainana seguiu um riacho, e então em uma queda d'água, ele encontrou aquela caverna. Se rastejando sinuosamente ele entrou na caverna. A luz do entardecer refletia um brilho amarelo nas paredes de pedra. Kainana então começou a invocar um nome. Ele gritava: Rudá! Rudá, venha! Rudá, amigo das serpentes! Rudá, é a serpente Kainana que te chama. Nada aconteceu, ninguém respondeu. Kainana então pensou que o grande Rudá não ouviria seu chamado. Até que então ele se lembrou de um segredo que só as serpentes sabiam: a invocação do lago Juá. Kainana ergueu sua voz e então disse: Tupi-Rudá, Parudá, Juá. Um clarão se deu e ele apareceu, o imponente espírito Rudá. Rudá foi um dia um deus desta terra. Rudá era tão poderoso no Brasil quanto um orixá na África. Os índios Tupi-Guarani cultuavam um panteão de deuses, entre eles o deus do amor protetor das mulheres, Rudá, senhor das nuvens. Kainana ficou imóvel. Fazia 400 anos que Rudá havia desaparecido. Era um índio mais claro que os comuns, tinha desenhos feitos com urucum de tenro vermelho vivo, o cabelo negro preso em uma trança que ia abaixo dos joelhos, usava um saiote de pele de coelho branco. Era um homem grande, cerca de 1,90 centímetros de altura, músculos bem definidos. Usava brincos, pulseiras e tornozeleiras incrustadas de pedras de muitas cores. Era glorioso o deus Rudá. Kainana saudou, então perguntou: Rudá, por que nos abandonou? Rudá olhou para Kainana. Seus olhos negros continuavam doces, por mais que sua expressão fosse sombria. Rudá foi até a entrada da caverna. A noite começava a chegar e a lua nova já estava no céu. Rudá murmurou o nome Catiti. Lua nova na língua dos índios. Então se voltou para a serpente e respondeu na língua atual, português: Já ouvi falar de você, serpente Kainana. Por que me importuna? Kainana respondeu: Precisamos de ti. Rudá respondeu: Éramos mais de 300 deuses. Meus filhos foram mortos, escravizados e convertidos pelos homens brancos. Agora essa terra é dominada por santos dessa raça amaldiçoada, servos desse Cristo amaldiçoado. Foi em nome de Cristo e da igreja dele que houve o massacre dos indígenas. Estão quase extintos, meus filhos estão extintos. E o pior é que agora um grupo de deuses negros atravessou o mar em busca de seus filhos, e esses deuses querem dominar essa terra, esse chão que um dia foi meu. Eu fui ao Riacho Dourado ver Yara. Yara não estava lá, mas havia uma mulher lá, a tal Oxum. Essa mulher nem fala a minha língua, ela não é daqui, mas estava sentada na nascente, se proclamando rainha das águas. Essa terra já tem dono e ainda assim. Eu sou Rudá, o deus do amor, mas é Oxum que o povo procura. Os deuses dos índios se calaram e dormiram. Eu agora não sou mais nada. E o nada não pode ajudar ninguém. Kainana então disse: Rudá, pense bem. O tempo passou, os assassinos já morreram. É justo que os filhos deles paguem pelo crime dos pais. Rudá, os brancos mataram em nome de Jesus Cristo, mas Cristo não matou ninguém, os homens malvados já foram punidos após a morte.
Rudá, Oxum e os orixás não atravessaram o mar com intenção de roubar o seu reino. Os filhos deles também foram barbarizados pelos brancos. Eles só vieram tentar resgatar os seus descendentes. Calma, Rudá, calma. Rudá então sentou em uma pedra e suspirou. Levantou a cabeça para o céu e disse: minha existência não tem mais significado. O Criador devia me eliminar, sou inútil agora. Kainana rastejou até os pés de Rudá, e suavemente disse: os índios já são poucos, e os que existem já não se lembram de ti. Rudá é um povo que precisa da sua força. Venha comigo, será cultuado novamente. Rudá olhou para a serpente e ficou em silêncio por alguns instantes. Então disse: isso peca contra a minha natureza. Kainana rebateu: você é o Deus do céu, das nuvens. Senhor da grande Cairé, lua cheia, e Caquiti, lua nova. Sua natureza não é estar sozinho em uma caverna escura. Venha Rudá. Os viventes dessa terra nasceram aqui, são teu povo também. O rosto de Rudá se iluminou, havia sinal de esperança. Ele perguntou: serpente, acha que aceitariam entre eles? Kainana respondeu: eles necessitam de ajuda. Nós, os espíritos também. Venha Rudá. Rudá então respondeu: sim, eu irei. Mas o nome Rudá não será mais pronunciado. Devo ser chamado por outro título. Eu serei então Lua Branca. Kainana disse: que seja bem-vindo nos corações dos homens. Salve a tua força. Caboclo Lua Branca. Por onde ele passava as plantas floresceriam, os animais se aproximavam, a vida renascia. Foram a pé, mas para os espíritos o tempo é relativo. Ainda era meio da madruga quando eles se aproximaram da casa da velha Doralice. Flores brotavam por toda parte. Os eguns que rodeavam o lugar fugiram aterrorizados com a luz. Rudá, que agora se chamava Lua Branca, entrou na casa. Todos os presentes ficaram estarrecidos com a beleza daquele homem, ficaram imóveis diante dele. Cigana, porém, foi até ele, o tomou pela mão e o levou ao meio da sala. Kainana o apresentou como Lua Branca. Cigana era cheia de magias, começou a balançar a cintura, seu cinto de moedas fazia um som suave. Ela começou a estalar os dedos, e com um de seus feitiços, música começou a ser ouvida, som de banjos e pandeiros. Cigana nunca havia visto um homem como aquele. A música que ela produziu com sua mágica tornou o ambiente leve, a voz de Cigana era suave, doce e envolvente. Ela começou a dançar, movendo o corpo com toda a sensualidade das mulheres ciganas, e cantou para a Lua Branca. Jamais, meus olhos viram, jamais contemplei, tamanha força, o meu coração se aqueceu, então eu vi lhe desejar, bem-vindo, bem-vindo, hoje tu entrou na minha casa, e aqui está, hoje tu entrou na minha casa, e aqui está, fique, faça desta o nosso lar, fique, faça desta a nossa casa, seja bem-vindo, me alegro muito que esteja aqui, muitas amarguras varrem esta terra, mas dentro desta casa você nos dará paz, mas dentro desta casa nós lhe daremos paz, não me pergunte sobre o meu passado, não me pergunte sobre o meu passado, mas deixe-me lhe perguntar, se deseja saber, que você fará do meu futuro, seja bem-vindo, seja bem-vindo,
Seja bem-vinda à sua casa. Uma mulher sozinha precisa de alguém que lhe dê motivos para sorrir. Existem muitos desafios nesta jornada. Somente os valentes são vitoriosos. Eu lhe desafio a entrar no meu coração. Sim, eu lhe desafio. Isso podes conseguir. As colunas desta casa se dobram à sua presença. Seja bem-vindo. A lua brilhará com mais força enquanto tu estiver aqui. Após muito tempo, Rubá, lua branca, estava se sentindo amado. Acariciou o rosto de Cigana e, olhando em seus olhos, ele disse: que seja assim, que seja a nossa casa. Assim, o lugar que um dia foi a simples casa de uma benzedeira se tornou casa de auxílio. Cigana Sara Caboclo Lua Branca. A raiz do Brasil são os índios. Esta raiz ainda estava viva,